Salve rapaziada, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Se você é novo por aqui, já vai se inscrevendo aí, deixa aquele like aí pra ajudar nós. E também compartilhe em todas as suas redes sociais e para aquele seu amigo que gosta aí de futebol. Se ele não conhece esse novo estilo aí que é o futebol freestyle, manda lá pra ele que eu tenho certeza que ele vai gostar. Então pessoal, eu falo assim porque tipo, não custa nada você tá deixando o like aí, se inscrevendo, porque isso ajuda bastante o canal. E também me motiva mais aí eu estar trazendo vídeos pra vocês, tá bom? Então, o conteúdo de hoje vai ser bem diferenciado aí. Eu vou estar mostrando pra vocês aí o vídeo de um atleta aí do futebol freestyle. O cara manda bem demais, rapaziada. Ele se chama Ricardo Chaine. Eu vou estar deixando, acho que o Instagram dele aí na descrição pra vocês verem mais sobre ele. E também, peço que vocês comentem aí embaixo aí, rapaziada. O comentário de vocês é muito importante. Não se esqueça de comentar aí, seja a opinião de vídeo ou o que você achou desse vídeo. Pode comentar à vontade, beleza? É isso, rapaziada. Espero que todos gostem do vídeo, acompanhem aí até o final, compartilhe aí pra geral. E é isso, rapaziada. Tamo junto. My heart rages around like an ocean.